E rapaziada, sejam bem-vindos aí a mais uma live aqui no canal. Aqui é o Disco de Valhalla. Bora começar. Bora lá, meu nobre. Nossa, que louco, agora que mexe aqui, ó. Boa. Vou criar as opções primeiro. O brilho, tá de boa. Geral. De boa também. Ih, deixar isso aqui desligado. Qual é, velho? Ativa as maneiras de jogo. Como personagens femininos com qual é. Velho. Ativar isso aqui. Só isso. Nossa, pior que aqui tem que desativar o negócio. Aí, acho que agora foi. Vê se salvou as configurações. Salvou, boa. Ah, lá, novo jogo. Vamos lá, dificuldade de exploração. Aventureiro. Mais ícones vão guiá-lo em direção às suas recompensas. Possibilidades ficam visíveis de mais longe. Indicações sobre oportunidades no mapa e no mundo. Informações corriqueiras na bússola. Informe mínimas no mapa do mundo. Informações mínimas no mapa no mundo e no HUD para uma experiência mais imersiva. Vamos no padrão, né? Bolado. Dificuldade de combate. Vamos também no padrão. Padrão. Tudo no padrão. Silêncio, filhos dos deuses. Tem português, não tinha visto isso. E ouçam a história do início dos tempos. Ai, escuridão. Não havia areia. Não havia mar. Não havia terra. Nem céu. Nem relva. Nem vento. Até fogo e gelo se chocarem. E deste grito surgiu o gigante Ymir, a primeira criatura. Ymir morto cruelmente. Mas de quem são os ossos e o sangue e o cérebro que criaram o mundo? O mundo por onde andam e guerreiam. Thank you.
Aí está você. Nossa, a gente vai controlar a menina, velho. Esse aqui é um menino, sei lá o que, é isso. Caraca, tudo bugado, tudo estourado na calçada. Pô, é, velho. Ei, uma canção pra você. Uma pra te animar. Pô, é, ah, aí está você, Drenga. Vá. Então, você viu nosso rei? Sim, ótimo. Venha. Você achou o bracelete? Sim. Agora, para o nosso plano. Quando nos vir conversando, fique bem quietinho e daí... surpreenda ele com o nosso presente. Aí você segura. Desse jeito. E olha bem nos olhos dele e diz: Eistir Bjorn. Que os nossos clãs têm laços eternos de amizade e amor. Pode fazer isso por mim. Uhum. Ótimo. Esta noite, você vai ser o laço que une o nosso povo. Tenho orgulho de você, Eivor. Levante, Olaf. Lucidez, amigo. Minha espada é sangue. Pronto para lutar. Tão bom receber esse pessoal caloroso na nossa casa. Nossa. Que isso, velho? Olha lá, mano. Hã? Você está sem copo? Vem, eu vou te arranjar. Não dá. Tem um tributo para o seu pai. Oh, que lindo. Isso deve valer 2 drácares robustos. Me dá aqui, eu vou dar para ele. O pai pediu para mim, Sigurd. Como quiser. Mas você não vai ganhar hidromel. A Seider da Valka age pelo meu martelo. Quando for falar com o rei, coloque na luz. Mostre todos os detalhes para ele. Viu ali? Gravei o nome dele nas runas, na dobra externa. Mostra para ele? Uhum. Você é muito igual ao seu pai, terrorzinho. Skoll para você. Skoll. Viu só? Concordou? E então, trouxe o bracelete? Ótimo. Ele foi usado pelo seu avô em uma batalha no caminho do norte. Mãe! Sim? Dá pra mostrar pro Sigurd do moledro que a gente fez ontem? Que ótima ideia. Vamos fazer isso pela manhã? Ao amanhecer. Eita, nós! Caraca! Vai. Vai entregar o presente. Eva, espere. Skoll! Para Styrbjorn, o verdadeiro rei de Yggdrasil. Hoje, todos renascemos. Skoll!
Ei, ei, vem. Ei! Que nossos clãs tenham laços eternos de amizade e amor. Obrigado, Eivor. Agora e para sempre, juro lealdade a você. No salão de reis, prestem atenção. Pelos grandes mares cantarão. O hidromel de Odin eu trago em galão. Os seus atos mostram certa canção. As valquírias despertam os impávidos sem vida. As valquírias despertam os impávidos sem vida. Os impávidos em Valhalla adentram. Sem impávidos em Valhalla adentram. Tanta desafinação. Por aqueles que lutam! Por aqueles que grande Quiótico! Preparem-se, homens! Caraca! Você não, Eivor. Ainda não. Foi previsto. As cortinas estão erguidas. Nada é verdadeiro até ser cortado dos galhos da Liga Brasil. Caraca, mano! Nossa, pai! Caraca! Bom dia, Brad. Ande. Bom dia. Vá. Caraca. Não, menor, não, menor. Não, menor. Não tem que falar, não, menor. Vamos fugir, menor. Tudo bem. Espere aqui. Agora é minha vez de oferecer um acordo contigo. Aceite o seu destino e morra covardemente diante do seu povo. E eu pouparei o resto. Lute, meu amor. Não dê ouvidos. Se eu der minha vida, você poupa o meu clã? Garanto que sim. Não. Não, Vary. Não, Vary. Pegue seu machado. Nossa. Caraca. Ele perdeu pra confiança, eu vi. Esses aí tinha confiança. Ô, oh, qual é? Filha da merda. Esses aí tinha confiança, meu nobre. Nossa, nossa. Thank you.
qual é. Eu morri? É possível. Fluxos de dados diferentes sobrepostos no mesmo DNA. Não sei porquê. Resolve ou me tira daqui. Três pessoas na live, 10 likes. Para de usar bot, amigo. Tá, é parri. Mesmo? Não sei o que aconteceu, se mas tivesse com bot na live, já teria tomado strike. No YouTube já teria me banido por IP. Modular a sua identidade com base na força do bot, sinal. Qual é? Você decide. Ah, tá. Selecionar fluxo de memória. Eivor. Animus, decidir. Eivor, mulher. Tem que o Eivor, homem. Reproduza o fluxo de memória do Eivor, homem. Você pode escolher outra opção qualquer, a qualquer momento. O Animus representará o fluxo de memória mais forte para a mulher ou o homem, dependendo da sua força atual. Reproduz o fluxo de memória. Vou escolher o homem, vai. Vou escolher o homem. Vou travar e prosseguir. Para uma época em que esses fluxos ligado, estão então mais sincronizados. Meu nobre, esse jogo aqui eu chamo de God of War 4 do Xbox. Há quanto tempo você me persegue, marca de lobo? 17 invernos? 18? Agora atormento seus sonhos? Aqueço seu íntimo. Se lembra disso? Ah, o machado do seu pai. A arma de um covarde. De um verme. Ah, poucas coisas me dariam tanto prazer quanto te matar com isso. Mas eu sei que me desafiaria até a morte. Lutando por um fim glorioso. Eu não vou permitir isso. Ficou até melhor, você qual é? Seus últimos dias. Como um escravo. Humilhado. Sua morte será solitária. Matem toda a tripulação! Façam com que sofram! Eivor, marca de lobo, é o seu fim! Esse nome morreu para esse mundo! Tarde boa. Você vai valer todo o seu peso em prata. Para o barco. Se mexa. E arranca os seus olhos, meu viu? Vento soprando do sul. Rumamos a norte, depois oeste. O que eu acabei de te dizer? Nossa, bolado. Que ótimo, vai te esfolar vivo. Você nunca vai sair daqui. Sem ceia pra você, senhor. Tripulação em perigo. Você será meus olhos. Caraca, meu, não é brabo, filho. Não é brabo. Cara, por enquanto eu tô achando isso muito bem feito, minha mano. Minha tripulação está em perigo. Tenho que alcançá-los. Sério?
Olha aí, ó, que God of War é melhor que... Que Assassin's Creed é melhor que God of War, ó. God of War consegue fazer isso? Quartz consegue fazer isso? Não consegue, meu nobre. Gráficos de Nintendo 64, boa noite, dia bom. Olha isso, onde que Kurtz consegue fazer isso? Me fala. Homens de Kyoto, tenho que tomar cuidado. Esse lugar é altamente protegido. Nossa, que louco! O que você vê? Mano, que louco, véi! Mano, que massa, véi. Olha o Bruno ali, caraca. Olha o Bruno, olha o Bruno, olha o Bruno. Cara, que golzinho. Virou simulador de pássaro, amigo. Bom dia. Batida de metais. Há uma briga por aqui. Derek, seu cão velho, está vivo? Sim. Escapei na disputa de espadas. E quanto a você? Kyotvi tentou me entregar. Vai se arrepender desse erro. Não vai ser hoje. Vi ele no barco em Avaldines faz pouco tempo. Zarpou para leste. Deixou nossa tripulação para trás. Ainda deve dar tempo de salvar os homens. Vou encontrar eles. Você prepara o Drakkar. Fominha de glória. Você faria o resgate sem mim para a canção da vitória ser toda sobre você?
Então posso atacar a praia. Mato duas dúzias de homens, tomo o barco e ergo a vela em triunfo. Você decide. Não, não. Fico com a praia. Opção muito mais perigosa. Você procura a tripulação na casa comunitária. Ah, e aqui? Esse cadáver não vai precisar disso. Vai. Encontro você perto do barco. Batalha pelo caminho do norte. Aí vai dar coisa. Escudo, opa, ganhei um escudo. Peraí, deixa eu abrir o inventário. Armas, há três espaços principais para armas. Cada arma é única e traz seu próprio estilo de luta. Aparece quando uma nova peça de equipamento é saqueada. Mão principal. As armas equipadas na mão principal são sua fonte principal de dano. Estilo de luta. Os escudos também podem ser equipados nesta mão para uma abordagem mais defensiva. Mão secundária. Uma arma ou escudo pode ser equipado na mão secundária para oferecer um estilo de luta de apoio. Armas de duas mãos. Armas de duas mãos usam os dois espaços de arma. Arcos. Junto à sua arma corpo a corpo, um arco está sempre equipado para ataques à distância. Há três tipos de arcos, cada um usa suas próprias flechas. Confira a página Atributos no inventário para ver mais detalhes sobre seus equipamentos atuais. Ok. Certo, aqui é a mão secundária, não tem nada. Pau escudo. Pelo que eu vi, ele tem como melhorar também. Aqui é o mapa. Aqui tem uma missão. Eu pretendo comprar o Ghost of Tsushima. Oh, caraca. Eu ouvi falar, exclusivo do PS4 lançado esse ano. Cara, eu já ouvi falar, mano. Parece ser bom, velho. Tutoriais. O que você aprendeu até agora? Ah, isso aqui é tudo que eu aprendi, né, mano? Não tem muito o que ver. Já é mais secundário, LB. Ah! Muito bom, ó. Aí aqui, ó. Tô aqui bolado, pá. Aí do lado deu isso aqui. Guerreiros de Kyoto me rastejam por a Valdines feito piolho. Se eu usar o portão principal, posso chamar a atenção. Área restrita. Ah, é. Você. Abra as asas, Sunny. Parece ser show, parece mesmo, Brunão. Cheguei a ver, velho. Cheguei a ver. Vou afastar um pouco. Como que chama o corvo mesmo? Não é. Ah, aqui o arco. Ah, aqui você está pra cima. Sunny. Tá aqui a tripulação.
preciso tomar cuidado por aqui. Muito obrigado pelos 10 likes, rapaziada. Sério, muito obrigado mesmo. Ali, meu Draca. Não pode tomar esse banho gelado. Caraca, mano, quase deu ruim. Vou ter que salvar o barco e resgatar a tripulação sozinho? Tem que comprar e resgatar minha tripulação, mas onde tá minha tripulação, tá ligado? Pensei que ele tava no barco, mas o barco... Não tem nada a ver, não tem nada lá. Preciso dos seus olhos, amigo. Ah, minha tripulação deve estar aqui dentro. Aqui, ó. Então vou ter que chegar lá na Sprint e matar um por um, velho. E aí, Isaías? Os guardas daqui são atentos. Claro que você percebeu isso. Deixa o like. Valeu, Isaías. É nóis, mano. Tamo junto, velho. Que isso. Do adulto. Colada na boca do meu. Ó. Caraca, morri. Meu amigo, que agressividade. Carregar o último jogo salvo.
Eu tenho um jogo salvo. Caraca, véi. Corri legal ali, mano. Que isso, um do lado do outro. Uns likes, valeu, rapaziada. Ixi, ainda tenho muito que aprender nesse jogo, né? Rapaziada, vou demorar pra pegar a mãe desse jogo, tá? Então tenham paciência comigo aí, velho. Demorar bastante pra pegar a mãe. A casa comunitária. A tripulação deve estar lá. Bom, uma coisa a gente sabe, a tripulação tá aqui. Enterrada. Preciso chegar ao outro lado. Deve haver uma entrada pelo telhado. Não tem nenhuma entrada pelo telhado. Bom, entrada pelo telhado não tem. Ei, o que? Agora chega! Deve estar bloqueado do outro lado. Pô, mas que merda, velho. Tá tudo trancado, mano. Passe os olhos pela terra, meu amigo. É aqui que tá falando. Um lugar certo. Tá falando aqui, ó. E não quebra. Peraí.
Deve haver barras do outro lado. A porta... Tá, o grupo tá aqui. Ok. Aqui, pra cá não tem nada. Não tem nada. A janela. Mãe, fala que o grupo tá aqui, mas o grupo não tá. Beleza, ó, aqui não tem mais nada. Rapaziada, vou demorar bastante aqui, tá bom? Boa, valeu, Isaías. Vou demorar bastante pra poder entender as coisas aqui, rapaziada, porque eu sou novo, tá, mano? Então, tenham paciência aí. Beleza, se vocês puderem ter paciência aí comigo. Vou demorar bastante aqui pra poder aprender as coisas. Vou investigar tudo direitinho, beleza? Então, mano, tenham paciência comigo aí, velho. Olha, não tinha grupo nenhum. Encontre e resgate sua tripulação. Aqui não tem tripulação. Deixa eu jogar esse cara pra lá. Ó, aqui não tem tripulação nenhuma. Só se a tripulação estiver aqui dentro. Parece que não, porque não tá chegando nada ali. Beleza. Ei, espera! Você já era! Aqui não tem nada. Me sinto melhor, mais forte. Tá, uma coisa que eu entendi é que vida a gente pega nos baús. Se pegando, eu fui saqueando os bagulho aí e consegui vida. Então, evidente, você que saqueando aí os negócios. Não sabe jogar, fica 3 mil anos numa parte. Ah, qual é? É porque eu não vi gameplay. Se visse gameplay, passaria isso aqui rapidão. É que eu não quero ver gameplay, tá ligado? Então... Meu machado vai acertar seu pescoço se ficar se contorcendo. Desagradável pra nós dois. Se eu for morrer, quero que seja em um escarcéu, Vakrout. Ah, é aqui. É aqui, achei. Nossa. Covarde.
Me solte, coloque o machado na minha mão. Parripo. Não te devo nada, bosta de corvo. No seu clã só tem escravos e camponeses. Você, largue o machado ou morra pelo meu. Devia estar no navio de escravos para a Irlanda, marca. Tá indo bem, valeu, mano. Valeu, Isaías, é nóis. Mas se deseja ser o primeiro sacrifício, Odin vai ficar mais do que feliz de receber você. Você acabou de se matar, Erg. Vou te matar! Eu mesmo vou te mandar para a Helm. Ajoelhe-se, marca de lobo, e poupe sua vida. Cale sua boca e lute! Corre, monte de merda! Ui, tomei. Caraca. Digo, o servidor era consumido durante a esquiva ou erraram um ataque. Quando o seu vigor se esgotar, você não poderá se esquivar nem bloquear, tem que ser totalmente recuperado. Se o seu vigor recuperasse com o tempo, eu posso acertar para o ataque leve, ok. Desiste, Strume! Meu Deus! Indo bem. Nossa, tome-lhe! Nice! Matei, mano. Quase morri, mas matei. Comprei minha vida, velho. Pai, devia ter se agarrado nisso aqui até seu fatídico fim. Se eu der minha vida, você poupa o meu clã? Não. Não, Vari. Não, Vari. Pegue seu machado. Matem todos! Não. Nossa, velho. Caraca, mano. Ele lembra de quando ele era criança, ó. Qual é, velho? Eivor, você está sob o encanto? Não solte! O quê? Ah, sim, é claro. Nossa! Vamos ver o que eu consegui aqui. Vamos conseguir aqui. Nossa, bolado! Que isso? Aquele é um merda. Aquele tá bolado. Caraca! Nossa! E aí eu consegui... O machado, aumenta o dano pesado a cada golpe, leva 66 vezes. Tá aqui. O peso dele é maior. Torre 35, 35.
Os 54, 48. Visão crítica. 97, 47. Mano, vou pegar esse aqui, bolado. Ah, eu preciso de materiais pra poder upar as coisas. Muito louco. Caraca, velho. O personagem vai ficando bolado, mano. Que isso, mano. Habilidade. Ah, aqui tem habilidade. Como que atribui os pontos? Olha como a personagem tá bolada agora. Caraca, menino. Vamos libertar nosso nobre aqui. Armadura recuperada. Armadura recuperada. Grande camarada, agradeço. Mesmo com a cabeça meio confusa. Escutem, se conseguem respirar, conseguem lutar. Venham, vamos recuperar nosso barco. Não precisa chamar duas vezes. Bacana, né, mano? Caraca, meus amigos não fazem nada, velho. Tentem ir por fora. Ainda por isso. Muita atenção. Tem que hackear algum aqui, velho. Então, agora depois a gente precisa retomar o que é nosso barco. Saco de sangue. Qual é, velho? Chamará a atenção de Odin. Quase morreram! Caraca, 3 contra 1, menor. Um do lado do outro. O caminho das baleias nos leva pra casa. Deuses, já era a hora. Pare de reclamar e comece a remar. Bora seguir aqui bolado na boca do menor.
Engraçado é que ninguém dirige o barco, tá ligado? Algo a dizer pela confusão em que nos meteu? Não sofremos perdas nessa luta. E os homens que nos humilharam estão mortos. O que é? E como você está sobre o negócio lá? Pô, Bruno, hoje de manhã tava um pouco de dor de cabeça, tá ligado? Tava um pouquinho gripado, um pouco de dor de cabeça. Tomei um remédio, melhorou. Tomei um remédio, dormi, melhorou. Agora eu tô mais de boa, tá ligado? Agora eu tô melhor. Mas hoje eu tava com um pouquinho de dor de... Hoje de manhã eu tava com um pouquinho de dor de cabeça e tosse. Alguém está instalando um posto avançado naquela ilha. Homens do Kyotvi, roendo qualquer pedaço de terra, feito cães mastigando o osso. Até vocês com o pé na cova acabariam com eles facilmente. Abre as tripas! Vamos atacar os miseráveis! Vou morrer! Se Deus quiser, mano. Mas, tipo, eu já tô melhor, tá ligado? Eu acho que, mano, tá perto já de sair. Acho que, sei lá, essa semana ainda, no final dessa semana, acho que sexta ou sábado, eu saio isso aí de mim, mano. Porque, tipo assim, eu sou saudável, tá ligado? Eu sou saudável, sou muita besteira. Eu sei me cuidar. Então, acho que, tipo, acho que eu saí melhor. Ainda essa semana, se Deus quiser. Tem morte melhor que essa? Desequilibre o cão! A velocidade dele é bem ruim, ó. Vou pegar só pra ver. Demoramos demais. Nossa! Poderosa! Que isso, mano? Bom, mano. Sim, velho. Esse jogo aqui é muito bom. Tô gostando demais, velho, dele. Você vai pagar. Nossa, e um hit só? Meu nobre! Tá, então a gente veio aqui só pra matar os caras e pegar esse machado, só. Bolado na boca de Lomelor. Vê se tem alguma coisa aqui, né? É só isso mesmo.
Trevor! Corta, Selvig! Liberar vela! Vamos pisar! Tô apertando o Y. Aí. Pedir uma música. Agora Kiotiris vai vir pra cima da gente. Mais forte do que antes. Isso não é nenhuma surpresa. Essa guerra já dura 3 gerações. Não espero que ele desista. Seu ódio por esse homem arde intenso, marca de lobo. Dá pra aquecer minhas bolas nele. Não prefere uma calça de couro? Ih, qual é? Só tome cuidado, Eva. Tanto ódio pode deixar você imprudente. O que ele fez com seu pai, fez com todo... Peraí, rapidão, deixa eu falar do local aqui. Ah, tá certo. Tá só nessa luta. O rei Stibjorn vai te repreender por desobedecer as ordens dele. Claro que vai. Isso não é algo que te preocupa? O que me preocupa é nosso rei não enxergar que tem razão antes de ser tarde demais. E quanto ao Sigurd? Se o Sigurd estivesse aqui, ele estaria sentado ao seu lado, limpando o sangue do machado e sorrindo para a mesa. Poxa, tinha alguma coisa aqui, velho. Vai dizer ao nosso rei sobre esse infortúnio? Apenas a verdade, que atacamos a fortaleza de Kyotvi, matamos seus homens e enfraquecemos o controle dele na região. Vai mencionar a parte que você perdeu a tripulação e quase te venderam? Isso vai fazer parte da sua saga? Se tiver um Skald que ousar cantar esse verso, vai ser sua última canção. Chamar montaria. Agora é possível chamar o carro, uma montaria usando a roda de ações rápidas, segurando o saco. Ora, ora, o Alimenta Corvos retorna e está inteiro. Achamos que tínhamos te perdido, Eivor. Para sempre dessa vez. Recepção calorosa como sempre, Andvi. Você está com uma cara horrível. O que houve? Nada se vangloriar, exceto que os homens que nos atrasaram estão mortos. E como você está? Bem, até. Mas passei muitos dias penosos acalmando a fúria do nosso rei. Ele não está contente com você. Já imaginava isso. E quanto ao Sigurd? Voltou das suas incursões? Meu marido deve chegar hoje.
A última notícia foi que ele se aproximava de Stavanger. Bom saber. Precisamos da quem coragem foi dele. Os Siga, três corpos do Zack? Não sei, mano. Pai dele, Eivor. Já devia saber hoje disso. Hoje quatro passos estrogonofe. Opa! A incursão não foi estrogonofe. Bom dia. Raramente vão como esperado. Ô, Matheus, temos três likes, mas temos 12 likes, meu nome. Encontrei isso. O ladrão é quando menor. O machado do meu pai entre os mortos. Ah, depois de tantos anos, devia levar pro Gunnar. Ele pode dar um trato nele. Boa ideia. Depois que eu vir o nosso rei. Não aconselho isso. Ainda não. Ele está em reunião com o mensageiro do norte. Posso esperar. Uma preocupação acompanha você. Há algum problema? Ver o machado do meu pai depois de 17 invernos provocou. Uma leve boa. Valeu, Isaías! Um sentimento que não tenho desde. Desde o dia em que ele foi morto. Desde que ganhei isso. Memórias de angústias passadas, de tristeza e dor. Melhor conversar com a Valka. Ela pode me ajudar a entender meus sentimentos. Se acomode ao seu tempo. Nos vemos na casa comunitária. Acho que você perdeu o seu fio, Eivor, com o machado. Talvez o Gunnar possa ajudar vocês dois. Pode deixar, eu aviso. Mas tá boa, vai, Isaías. Missão concluída, valeu, meu nobre. 2 pontos de habilidade. Opa, então é assim que a gente consegue pontos de habilidade. Que ele fala sobre sua habilidade. Atividade. Ataque à distância. Espera, esse que foi? Corpo a corpo, muito bom. Acho que a furtividade é mais importante, mano. Vida. Vida é bom. Caminho do Corvo. Concede um bônus a todos os equipamentos alinhados do Corvo. Ataque de elemento. Caminho do Lobo. Concede bônus. Mundo Corvo, né? Agora acabou. Ah não, não peguei esse aqui não, pensei que tinha pegado. Mais 2 pontos de habilidade, caraca, de novo. Tá, aqui eu tiro e... Ah! Não dá pra corpo a corpo, né? Corpo a corpo é bom. Agora eu entendi. Se eu coloco redefinir, eu tiro de um e eu posso colocar no outro. Tove, está trocando uma agulha por uma flecha? Eivor, pode me ensinar a arte do arco e flecha? Seria um prazer. Está vendo minha postura? Plante os pés no chão, sem passar da distância dos ombros. Inspire enquanto puxa a flecha para trás. Opa, valeu, meu nobre. Flechazinha boa. Aonde você está indo? Caminho do corpo. Ih, olha lá. Opa, valeu, meu nome! Caraca, tem um cavalão bolado. Rastrear missão. Olá, Eivor. Wow. Hmm. Yeah, I'm going to go. I'll go inside the train.
hora, olha só quem veio. Praticando suas rimas, Alves. Ah, Eivor. A única boca em Midgard da qual temo que me deboche. Você me ensinou a arte de escrever poesia, velho amigo. É natural que eu supere você em breve. Que tal outra lição, então? Um duelo rápido aqui, agora mesmo. O que me diz? Vamos tentar um repente. Sempre coloco umas moedas em jogo. A maioria que gosta de duelar tem uma equivalente afeição. Tem cavalo, virou Red Dead, qual é? Mas hoje vamos nos... É muito melhor que Red Dead, merece mais respeito. Estou pronto. Bom dia. Num repente, é importante acertar cadência e rimar. Trata-se tanto de som quanto tempo acertar. Então tome cuidado em escolher as palavras que fala. Vou me lembrar do que me ensinou quando for duelar. Boa resposta. Rimas perfeitas e uma cadência compatível com o que falei. Agora vamos examinar o significado. Num repente, precisa ser mordaz e atento. Trata-se de brandir a astúcia e não vomitar palavras ao vento. Se eu disser que é uma pessoa pateta e besta e sem graça... Então vou dizer que na sua cabeça só tem fumaça. Ah, boa resposta. É, rimou. Eu te chamei de pateta e você virou o jogo. Um repente sobre astúcia correspondeu ao significado. Putz, quando você pensa em muitas réplicas perfeitas, use a que corresponde melhor ao assunto. O último. Então parta e conquiste o mundo com sua astúcia. Simulador de cavalo, bom dia. Mostre esperteza, agilidade, resiliência. Olha o João Ricardo aí. Qual é, João? Eu tinha te mandado mensagem, mano. Eu tinha te mandado mensagem no Xbox, né? Eu achei super filme, mandei mensagem, o cara nem me responde, mano. Qual é, velho? Vou duelar com floreios e me sobressair. Perfeito, isso? Poderia me destruir com uma frase dessas. Seu repente é notável, você merece louvor. Brande um belo machado e rima com fervor. Agradeço, Alves. Vou guardar essa lição no coração. Ô louco, carisma, meu nobre. Que isso, vou lá na boca do menor. Não tem ninguém que encara uma rodada comigo? Certo, Tecla. Vou beber mais. Ei, Tecla, o que tem aí? O Alves disse que dessa vez ficou muito forte. Você dá conta de algumas rodadas? Caraca, bolado! Você vai começar? Ai! Sério, putz, mano, eu nem vi, mano, mouse. Aí se quiser mandar de novo, você que sabe. Pô, eu te adicionei, é o ITZ Thiago X. Eu te mandei várias mensagens lá, você nem respondeu, velho. ITZ e Thiago X. Não tem te mandei as mensagens lá. Uma rodada comigo? Certo, Tecla. Vou beber mais que você.
Nossa, caraca, ele não ficou doidão. Nunca mais foi. Quem quer ouvir uma história? Agora eu vou sair aqui. Fica com Deus, você também, bro. Valeu aí, Isaías. Tamo junto, mano. Valeu pela presença. Até mesmo. Marca de lobo. Boas-vindas. Gunnar, trouxe uma coisa aqui que talvez queira ver. Pelo trovão de Thor. Depois eu vejo sua live. Valeu, Isaías. Tamo junto, mano. É o machado do seu pai? Não vejo essa belezura desde... Bom, faz um bom tempo. Forjei essa arma há muito tempo. Viciado bêbado. E aí, general? Uma das minhas melhores, acho. Rapaziada, a lâmina está cega, mas o balanço está bom. Chulite. Pode afiá-la? Posso melhorar o fio e reforçar o cabo. ITZ, Thiago X, ITZ. Vou colocar aí no chat, ó. Um lingote para trabalhar. Tem certeza? É assim que o destino deseja. Mas na próxima vez, aí, traga nobre seus próprios lingotes. Eu não posso forjar algo do nada. Melhorar equipamento. Aqui, melhor equipamento. Isso deve bastar. Mais alguma coisa? É isso aí, ô, João. E como você está, Gunnar? Tudo firme? É, o trabalho vai bem e eu me sinto forte. Mas as noites andam frias. Eu não sei se está sabendo, mas a minha mulher me deixou. Fiquei, sinto muito. Estavam juntos há quanto tempo? Tinha 5 semanas. Caraca! 5 semanas, qual é? Mas isso tudo acabou. Mano, eu comprei o Recinco, jogo bom demais, jogo esse que é bom, né, velho? As valquírias não estão entre nós como antes, Gunnar. Que dia nós faz um co-op aí, se quiser. Baixe um pouco suas expectativas. Baixar? Amigo, olhe minhas mercadorias, minhas armas. Sou um homem que sempre quer tudo do bom e do melhor. É tudo por enquanto. Volte sempre. Até mesmo? Beleza. Vou falar com isso aqui? Muito tempo. Hi, pode me indicar algumas boas áreas de caça? Poderia. Muito tempo. Mas não quero gente abrutalhada com um arco assustando os animais. Traga 3 galhadas de cervo para provar suas habilidades. Talvez eu tenha uma história para você. Um desafio digno. Caraca, ela literalmente depenou a galinha. Qual é, velho? Svend. Não, só chamar no copo. Desenhou alguma tatuagem dizer nova? Aqui, aguenta, beleza. Algumas, vale conferir. Vou dar uma olhada. Prossiga. Ah, esse cara aí faz tatuagem. Vou logo na boca do menor. Pô, essa aqui é massa, velho. Ótimo. Precisa de algo mais? Eu namorei em um dia esse cara. É muito sortudo. Até outro dia, Sven. Oh, é, velho. Claro. Oh, é, velho. Vamos ver o que aquele carinha quer, aí eu já venho no objetivo principal. Não ganhei uma vez o dia todo. Eu sinto falta do chacoalhar de ossos. Oh, Locke, um jogo de habilidade ou azar. Que tal uma partida? Vamos em frente, então.
Eu sou muito bom nisso. Uma partida. Não diga que não avisei. Corta, Rita. Ei, é que rica Hansi Eilai. Vê se ele é... Não funciona essa merda. Ah, mó preguiça de ver tudo. Cara ou coroa? Vai cair cara. Seu adversário joga primeiro. O cara tá comendo mó rango. E eu pisei no rango dele, qual é? Eu vou ler esse aqui não, vai. Viu a treta lá do Kaique? Eu vi, mano. Eu tava na live. Ah, disse? Caraca, chato pra caramba. Já deu pra mim. Você tá feliz em ver que você que é que Aver voltou. Boa. Já devem ter terminado. Mas se tiver qualquer outro assunto, é melhor resolver. Mano, agora. Qual é o horário das suas lives? Deixa isso acalmar. Então, João, o horário é mais ou menos assim. É de tarde, mas de tarde umas 3 horas por aí, né? Hoje eu iniciei 4, né? Porque não deu para iniciar 3 horas. Mas de tarde umas 3 horas por aí. E de noite umas 8, 9, tá ligado? Umas 8, 9, 10 horas por aí. Um desses três horários. 8, 9 ou 10. Tu ganhou? Sei lá. Eu vou fazer esses caras então. Posso falar com Valka primeiro. Tirar esse peso dos ombros. O rei não vai a lugar algum. Pera, seus familiares, parte de batalha pelo caminho do norte, capítulo 2. Eivor volta para casa para enfrentar a fúria de seu pai adotivo. Ah tá, missões concluídas. Missões atuais, tá. Vou marcar isso aqui. A vidente mora nas montanhas ao norte de Fornburg. Mó treta com cacete, né, mano? Mó treta com cacete. Até mesmo entre os deuses. Quando Midgard era jovem, Asgard era assolada por... Coitado do cacete, mano. O cacete não consegue ter paz. Pô, menor. Eu tô lá no do Kaique, né, tá ligado? Lá no grupo dos mods dele. Porque eu fui mod do Kaique, mas, tipo, como eu tinha sumido por um tempo, eu deixei de ser mod, mas ainda tô lá no grupo. Mano, ó, Kaique tava lá bolado. Cheio de bebida, uísque, altos bagulho lá, com uma mina, tá ligado? Nós zoando lá, pá, né? O Kaique zoando com nós lá no grupo e tal. E o Kaique com a mina, fi. Mano, geral lá. Pô, Kaique, larga o celular, meu nome. Larga o celular, tá ligado? Kaique não largou o celular e olha no que deu. Ficou sabendo da notícia lá, que o Gui Santos tinha feito o vídeo. Ficou boladão e ficou o resto da festa inteira com o celular na mão, incomodado com o que tá acontecendo, tá ligado? Ontem o cacique bebeu, filho. Até mandei no grupo. Live Cirrose, morreu reserva. A vidente mora nas montanhas do norte de Fornburg. Dá uma olhada no mapa.
Lindo! Como se fosse viagem rápida. É sério, Gineal, é sério. Verdade, Bruno. Tô falando sério. Tava bem assim, ó. Ele até mandou o áudio aqui, ó. Deixa eu mostrar o áudio pra vocês, ó. Deixa eu pegar aqui o áudio. Aqui, ó. Cala a boca aí, ô baiano do caralho. Tá aqui, aqui, ó. Uma mó brisa aqui, ó. Manda um salve aí, parceiro. Manda um salve aí, ó. Bolado na boca do menino. Ó. A beber. Não sei se deu pra ouvir aí. Já mandou o áudio bolado. É que tava boladão ontem. Isso aí. Ah, pera aí. Que eu tô onde? Que eu tô. Humberto, vacilando, velho. Ei, vô. Que cara de cansaço. A mimir. Sente um pouco, a beber, a fumar. A vidente mora nas montanhas ao norte de Fornburg. Tá, o norte. O norte é. Pô, caraca, não sei onde é o norte. O norte é aqui. A mimir. A beber. Não, isso não me diga que ela mora lá em cima. Bebão, ó. Vai fazer o que, né, mano? Tá assim que merece. Aí aqui é mentira de todos os Assassin's Creed. Olha a mentira, cara. Como que o cara consegue subir isso aqui, mano? Olha isso, cara. Mentira. Quem é esse Kaique? Ah, é um Kaique Gamer, mano. Caraca, você não conhece Kaique Gamer, mano. É um youtuber aí que faz. É um, streamer aí, né? Que faz live de R4 e tal. O canal dele é bastante conhecido por R4. E é isso, mano. Não fiz fake game, ah não, ah não. A mimir, a beber. Mano, se ela mora. Véi, se ela mora. Aqui ó, a vidente mora nas montanhas do norte e coisa. Aqui eu já tô no norte, ó. Vou lá, meu canto menor. Isso é pra rir, né, mano? É pra rir, é pra rir, é pra rir. Tá vacilando, meu nobre. Nossa, que louco. Pera aí, meu nobre. Ó. A mimir. A beber. Cara, eu joguei todos os Assassin's Creed, né, agora contando esse até hoje. Mano, sério, velho.
desde o primeiro Assassin's Creed. Cara, eles melhoraram muito, velho. Eles melhoraram muito a escalada do personagem, tá ligado? Cara, eles melhoraram demais, mano. Isso aqui tá lindo, velho. Confundi, entendi, mano. Acontece. Ai. Tanto que as crianças, caveira, tá de olho. Qual é, velho? Pô, menor, teve um... Pera aí, Zidiano, destruir isso aqui. Opa, valeu, uma nobre, minério de ferro. Bolado na boca do menor. Pô, menor, tava vendo aquela live do caveira bolado, velho. Teve uma hora que eu rachei na parte dele, mano, que foi um moleque que comentou assim... Socorro, tô preso no seu porão, velho. Rachei, mano. Rachei. Socorro, tô preso no seu porão. Aí, agora sim o João me adicionou, ó. Agora apareceu aqui, ó. Já lhe enrabei. E qual é, mano? Qual é essa vacilação aí? O cara gasta 5k com mulher. Folder bits. E não. Ariano? Você disse que não tava mais com o produto. Ariano? Qual é, general? Qual é essa vacilação aí, mano? Essa vacilação aí. Então ele é. Mano, eles melhoraram demais a escala do personagem. Meu Deus, tá lindo a escala com esse jogo. E não, Ariano? Você disse que não tava mais com produção. Não, eu tava muito confuso, sabe? Eu tava topadona, cheia de crack, não valeu. O que tem aqui, meu nobre? Nada. Não tem fim. Mano, desde que eu joguei Red Dead, todos os outros cavalos acho feio. Caraca. Cabana da Valka. E não? Ariano? Pô, é... Caraca, o cavalo bolado no mundo menor. Aí, bora ver o que vai dar essa merda. Hamuran. Hamuran. Valka. Shhh. Preciso ouvir as canções da natureza. Hamuran. Hamuran. Svala. Ela concede bênçãos e é saudada. Através da sua audição eu ouço. Oh, anciões. Grande Odin, grande Freya, agradeço pelo dom da Seider.
ela agradece e é abençoada. Eivor, já faz algum tempo. O que te traz de tão longe para me ver? Eu vim pedir conselhos sobre algo pessoal. Venha. Sua mãe está bem? Sua mente está confusa. Ela fala com espíritos. Receio que seja o seu último inverno, mas ela tem a mim. Agora, vamos falar sobre suas ânsias. Eu tive uma visão poderosa. Talvez tenha sido meu desejo de batalha ou um delírio provocado pelo frio, mas... Descreva-a para mim. Depois de 17 anos, vi o machado do meu pai de novo. E quando o toquei, a visão chegou rápido. Tinha um lobo uivando, feroz. E então uma figura. Uma barba cinza em um manto com um único olho. Ele me mandou segui-lo. Ah, o sublime. Ele está te chamando. Talvez queira falar com você. Deixar uma mensagem. Apenas por meio da Seider, você vai ver com clareza e vai desemaranhar os fios embaraçados na sua mente. Não vou demorar. O que você está preparando? Não conte ninguém. O que está preparando? Um elixir para soltar sua ruga e desanuviar seus pensamentos. Você entrará num sono desperto e viajará para o mundo dos sonhos. Pode te confundir ou te desorientar, mas você precisa observar tudo o que vê. Beba. Se busca a verdadeira compreensão. A Mimir. Não vi nada, Valka. Não senti nada. Javi! Mano, esse 560 FPS é outro esquema. Javi! Verdade, né, mano? Estou andando entre mortos. Caraca, rapaziada. Geral tirando like aí, mano. Tava com 13 likes, agora tá com 7. Que isso, mano? Sigurd. Que like não, rapaziada. Que irmão, isso? Quando foi que chegou? É beleza, né, mano? Cada um tem aí sua... O que quer, né, mano? Se não quiser deixar um like, deixa. Quem não quiser. Verdade. Caraca, mas de 13 likes tava, foi pra 7, mano. 6 likes, caraca, rapaziada. Rapaziada, tudo tirando os likes aí. O YouTube tá bugado demais, né? Não é possível que o pessoal esteja tudo tirando like, mano. Só que tiver na live aí, verifica se o like aí, beleza? Se vocês deixaram o like aí. Ou se o YouTube removeu, não sei. Fecha a live e abre de novo aí, não sei, cara. Porque... Pô, cara, não entendo, velho. O YouTube parece que tá tirando os likes, ou sei lá. De 13 eu fui pra 6 agora. Toma hoje, então esqueci. Qual é? Irmão! Quer se like não, João? Pô, velho. Você tá vacilando, mano. Não havia outra forma, Javi. Nossa sina não muda. Sigurd! Thiago, tem que sair, fica com Deus, boa live. Beleza, Brunão? Valeu, mano. Valeu pela presença aí.
quê? O que aconteceu? Isso não era pra você, Harvey. Que isso, velho? Nossa, mano. Caraca, velho. Cabana da Valka. Calma, Eivor. É a Valka. Estou aqui. Deuses, achei que... O que foi isso? Conte-me tudo. Eu estava em uma montanha, com uma nevasca violenta, subindo em direção ao cume, seguindo um lobo. E o lobo ansiava pela minha atenção, como se estivesse acenando para segui-lo. Você é o marca de lobo, destinado a carregar essa marca pela vida. Nesse caso, pode representar sua ambição ou o seu medo. Eu vi Odin e as Nornas tecendo os fios do destino. Estavam me observando. Observando, não. Estavam te mostrando o caminho adiante. Mano, a faca do Chris. Sua vida. Seu trajeto. É mó merda. Não dá dano essa faca. De verdade, né, mano? A faca do Chris não é muito boa, não, velho. Também acho. Assim, a melhor faca do Rei 4, e os portões, cara, do Salão dos Campeões Mortos de Odin. Acho que de todos os residentes, assim, a melhor faca é do Rei 4, né, mano? Para qual você se destina? Sei lá. Eu não sei mais o que dizer. Minhas memórias estão nebulosas. Você alcançou o cume dessa montanha? Alcancei, sim. Sigurd estava lá, ferido, com dor. Não tinha o braço de lutar. Daí o lobo reapareceu, do tamanho de um dragão, distorcido e terrível. Fixou seus olhos em mim e atacou. Daí acordei. Os deuses te favorecem, Eivor, como sempre. Você vai ter sua glória e vai conquistar seu lugar em Valhalla. Mas esses presságios têm uma verdade mais sombria. O braço faltando, o rastro de sangue, a fera. Você vai trair seu irmão, Sigurd. Esse é o significado da sua visão. Acho que houve um engano. Eu nunca trairia o Sigurd. Ele é meu irmão, minha família. As Nornas falaram, e essa é a mensagem delas. Nossa. Não, está errado. Ou você interpretou errado. Não pode ser isso. Você vai trair o Sigurd. Odin lutou contra seu destino. É possível. A do R6 nem se fala. Só preta a do R4. Só presta a do R4. Verdade, né, mano? A do R4 é melhor mesmo. Missão concluída, boa. Será que eu tenho mais negócio aqui? Opa, peraí que eu tenho um negócio aqui pra ver. Peraí. Peraí, tem um negócio aqui na bolsa. Uma habilidade. Aqui temos resistência corpo a corpo. Vou melhorar esse aqui, se isso é importante. Aqui temos dano de apetidão. Por enquanto eu não vou melhorar.
Melhorar o caminho do corvo. Próximo corpo a corpo. Dano de ataque leve. Invasão, tá. E pra ver como vai ser aqui. Esse aqui é o quê? Caminho do lobo, resistência e ataque da distância. É uma boa. Bom, com certeza eu não vou ter muito ataque à distância, então é sempre bom upar o corpo a corpo. Boa. Fire com Hang. Já devem ter terminado. O rei solicitou o seu melhor hidromel. As discussões foram concluídas. Acredito que já pode entrar agora. Estou pronto para encarar o trovão. Vou conversar com o rei agora. Nossa. Excelente, rei. Conversar com o rei. Vou levar essa proposta para o meu sobrinho. Acredito que ele enxergará. Você pagou 150 conto nesse game ou é de conta compartilhada? É de conta compartilhada. Meu amigo comprou o jogo. Sua viagem, puto. Me passou. Entendeu? Eivor, aproxime-se e me explique com clareza por que desobedeceu minhas ordens de propósito. Está zombando de mim? Não estou zombando, rei. Quis encorajar o senhor. Ele comprou ontem e passou. E eu baixei e ele cruzou mais. Não sabe nada das minhas decisões. Não sabe nada dos meus planos e estratégias. Sigurd concordaria comigo. Ele pode concordar com você, mas obedeceria a mim. Ele conhece o lugar dele. Não tão bem quanto conhece o pai. Imagine ser hostilizado por um inimigo com guerreiros que excedem muito os seus números. Que vantagem há em declarar guerra? Não seria melhor agir com calma, por meio da diplomacia, obtendo alianças? Esperando o dia em que nossos números superem os dos inimigos e nossa vitória seja garantida? Temos aliado, não podemos negociar com os bárbaros, só diplomacia e covardia. Temos algum aliado a considerar? Ou essa é a sua desculpa para não fazer nada? Sua confiança te cega. Há tanta coisa à vista, Eivor. Dia e noite, eu trabalho para forjar laços com os clãs ao norte. Muito em breve, verá os frutos dos meus esforços. Aí que você vai entender. É só isso? Não sei o que fazer com você, Eivor. Quando te escolhi como família, nunca imaginei tamanho desrespeito do filho de Varin. Seu pai era um bom homem, justo e leal a mim. Ele morreu bravamente para que nós vivêssemos. Morreu um covarde, senhor. Essa sina não é minha. Por que carrega um fardo tão inútil? Abra mão. Pense nos dias que estão por vir. No seu futuro e nas vitórias em questão. Minha honra foi manchada. Até ser limpa, nada mais importa pra mim. Me recuso a cutucar essa ferida de novo. Mas se há algo que pode expulsar essas sombras dos seus pensamentos... Sigurd voltou. Lá nas docas. O barco dele está aqui. Missão concluída. Assuntos familiares. Nova missão. Príncipe pródigo.
pra lá pra próxima missão. Acho que essa aqui eu vou fazer. Acho que eu vou fazer a última missão agora. Aí eu encerro a live. Ei, cuidado com isso! Ei, Ivor! Sigurd! Ah, olhe só você, Drenger, ensanguentado! Andou brigando sem mim? Ah, e você? Vikinger curado no sal. Sinto o fedor de dezenas de reinos nessa sua barba. E é só o começo. Handvi, minha esposa. Seu marido voltou. Com presentes e riquezas para todos. E novos amigos também. Sim. Passem. E Haida. Nos conhecemos em Miklagard. Me mostraram segredos enterrados. Somos gratos a Sigurd pelo convite. E ansiosos para exprimir tributo ao rei. Meu irmão é sempre muito cuidadoso com suas companhias. Se estão parados ao lado dele, gosta de vocês. Ah, Eivor. Deixa as apresentações para depois encher a pança. Vou ver meu pai. Contato o período fora. Hoje pela manhã negociamos com um barco indo pelo sul. Nos contaram que Eivor, marca de lobo, foi capturado por Kjotve. Eles não contaram a história toda. Matei os sequestradores e recuperei a tripulação. E por isso seu pai me repreendeu. Você sabe o que penso, irmão. Nada além de guerra vai remover Kjotve das nossas terras. Mas ele discorda. Eu sei. Uma coisa que eu acho muito falando. O pai pensa demais e age de menos. É as dublagens da Ubisoft. É as dublagens ótimas. Cara, eu também, nossa, eu também gosto muito das dublagens da Ubisoft, cara. Sério, Assassin's Creed, Watch Dogs 2, assim, que são... Watch Dogs, ó. Assassin's Creed e Watch Dogs são principais ali da Ubisoft, velho. Eu gosto muito, mano, também da dublagem, tá ligado? Eu acho uma dublagem, assim, muito bem feita, tá ligado? O jogo também eu acho muito bem feito e tal. Cara, sério. Fantástico, mano, é fantástico. Esta noite comemoraremos e celebraremos seu retorno, Sigurd. As mesas estão postas com cevada e cordeiro, pão e hidromel. E nada mais, eu imploro. Não quero nada que não serviriam a um criado. Permita-me que eu honre você. Trago presentes e histórias de terras distantes. Depois de dois invernos fora, é o que não falta. Muito bem, muito bem. Entre. E quando estivermos gordos e satisfeitos, pai, falaremos sobre Kjotve e seu clã. E como podemos pôr fim ao terror que ele causa, de uma vez por todas. Ele nos persegue há muito tempo. Nos humilha há muitas estações. Eu sei disso. Eivor também sabe. Isso acaba já. Sim, claro. Quando a hora certa chegar. Pela terra de Rus, nós percorremos o rio Volga, atacando pelo caminho, tribos sinistras arremessando lanças no nosso barco. Em Miklagard, vimos homens nadando em riquezas tão reluzentes quanto a própria Bifrost. Tomamos todas elas, já que lá estávamos. Fomos para Roma, depois para África. Vimos oceanos de areia, guerreiros de todas as cores e belezas que, ao contemplar, marejam os olhos. E agora voltei. Com riquezas e glória. Mó fome, qual é, general? Também. Família, você falou da mó fome também. Meus Drengir forjados em gelo. Peguem o que quiserem do meu tesouro. Pois isso é só uma amostra do que vem por aí. Amanhã, o clã do corvo recomeça. Skull, Sigurd. Skull! E você, Eivor? Vem. Tenho uma coisa especial para você. Vai consigo, já com quem falar. Vem cá, Sigurd. Pensei por muito tempo em um presente à sua altura. Você atiçou minha curiosidade. Faz algo pra nós comer, qual é? O quê? 5 mil. Ainda não. Beba 5 antes. Mil. 5 mil, meu nobre. A minha primeira noite em Fornburg em dois invernos. Precisa terminar comigo encharcado e torto, gritando para as sombras de trolls. E quer que eu navegue com você nessas ondas de hidromel? Sim. Vai ter que me aguentar, Drenger. Beba!
Ah, você humilharia até o Thor. Desculpe, você acabou de voltar. Devia ter deixado você ganhar. Deuses, devia ter deixado eu começar. Eu queria a Thaís Miguel. Qual é? É bom ter você de volta. Qual é? Sim. Mano, acabei de chegar na parte do Dr. Salvador. Eu dei essa parte. Você tá falando quando do Recinco, mano? Passe, divertia-o com histórias da nossa terra. Tá falando terra. Do Recinco? Foi então que senti um grande anseio de vontade. Qual é, general? 5 mil. Vamos. 5 mil. Isso nos traz ao seu presente. Esses homens excelentes me guiaram por grande parte da terra natal deles, o Califado Abássida. São de um clã unido, não por sangue, mas por uma ideia em comum. Uma Irmandade das Sombras executando seu próprio conceito de justiça. Durante meu tempo com eles, compartilharam segredos muito bem guardados. Sou grato por isso. E agora? Entrego um desses segredos a você. Uma arma para o melhor guerreiro que conheço. Do Recinco. Ah, tá, tô ligado. Pera, segundo o Dr. Salvador, calma. Primeiro... Ah, tá, lembrei. Nossa. Que bela confecção. Que tipo de ferreiro faz uma arma dessas? É mais uma ferramenta do que uma arma, usada há séculos para combater a injustiça e o mal. Mentor, eu me oponho. Isso não é nada ortodoxo. A lâmina de pulso é uma arma sagrada. Não crie um fetiche em volta do metal frio, Haitan. O que importa é a mente de quem a empunha. Vai, experimente. A lâmina precisa ficar na parte interna do braço para esconder do seu alvo. Não tenho intenção de esconder ela. E prefiro não cometer o mesmo erro que vocês cometeram. Caraca. Isso não foi um erro. É um sacrifício voluntário para provar nossa devoção a... Bom começo, Eivor. Mas precisa aprender a usá-la com eficácia. Lá fora, não é algo que deve ser visto por todos. Vamos. Lâmina oculta. Nossa, muito massa. Deixa eu ver. Cidade não tem nada, né? Não. Ué, ah tá, aqui não aparece. Peraí. Oh, caramba. Não tá aqui, não tem. Esse clã de vocês tem um nome? Tem sim. Mas um dos pilares do nosso credo é o voto de... Fiquei mó triste quando descobri que o outro não tinha essa lâmina. Com um tempo, talvez. Verdade, né, mano? Mas aqui, não. As paredes e as árvores podem ouvir. Estou ansioso para isso. Aqui, vou explicar as nossas técnicas mais básicas. Empunhada com habilidade e cuidado, nossa lâmina dá um único golpe letal. À medida que se aproxima do alvo, ache sua hora de atacar. O momento é essencial. RB. Aperte RB para iniciar o assassinato quando tiver. Quando não tiverem isso. Muito bem. Oi, muito Nunca bom. Vi uma lâmina tão afiada. Alguns alvos são mais difíceis que outros. Lembre-se disso antes de atacar. Alvo pesado. Alguns alvos são mais resistentes que os outros. Podem não funcionar. Podem. O poder deles for. Tentativa decente. Derrube aquele ali pelo beiral. Palha padrão. Palha padrão, tá ligado? Palha nesse jogo é padrão, velho. Se não tiver palha assim pra poder se esconder, não é assim, Squid. Thank you.
Ah, tá. Tem que subir por aqui. Isso mesmo. Que tal um desafio? Salte sobre aquele alvo, de cima. Que isso, mano? Isso aqui é um canal de família, você matando espantalho, qual é, velho? Ah, tô, tem que subir lá em cima. É só espantalho só, mano, óbvio, qual é, velho? Mas aqui é conteúdo family friend. Qual é? Homem. E o engraçado é que luz em cima, mano. Olha isso aqui. Tá ligado? Use seus arredores quando possível. Ataque a partir daquele palheiro, por exemplo. Um ataque perfeito. Se fosse a vida real, eles só iam morrer caindo na falha. Telecurso 2000. Eivor pretende se juntar a nós? Não que eu saiba. Qual então, é? Por que oferecer a lâmina? Com certeza temos Haitan. Quieto. Você empunha ela bem. Vamos deixar Eivor desfrutar. Mas engraçado que usar a palha em cima, velho. Do que no... Eivor, vamos caminhar até as portas e respirar a brisa noturna. O que você acha dos meus novos amigos? Parecem igualmente generosos e ameaçadores. Entendo o que quer dizer. E eles também têm instrução. Empunham números e textos como se fossem magia. Bassem me mostrou tanta coisa sobre o mundo. Eu vou compartilhar tudo isso com você, quando for a hora. Senti falta do cheiro desse lugar. Você veio pra ficar ou pretende se juntar a essa Irmandade? Cara, tu, mano, tu joga FPS. Deixe tudo isso de lado, Eivor. Hoje somos BF4. Família de novo. Jogo. O aqui e o agora jogo são... BF... Nosso parentesco, BF1. Nosso clã. Na verdade, nosso BF1 clã. Eu jogava. Senti sua eu falta, jogo, irmão. Tipo, eu jogo agora, sua cabeça agora, fria e coragem. Não tivemos o suficiente de Hardline, só que o modo história dele... campanha. Faz tempo que eu não jogo 4 e o 5 eu joguei acho que há 2 semanas atrás, por aí. 4 faz tempo que eu não jogo, tem que baixar até. Mas eu jogava bastante. Sempre. Perguntei, mas esqueci, não perguntei. Esse fiord ficou pequeno demais para mim ou eu fiquei grande demais? Há tanta coisa além dessas presas rochosas que nos circundam. Inglaterra, Irlanda, França... Tem pastos mais verdes, maduros para colher. Amanhã vamos batalhar contra Kiotve e reivindicar as terras que ele nos tomou. E a partir daí, construímos um reino nosso. Estou com você. É só falar. Ótimo. Descanse um pouco e volte aqui ao amanhecer. Missão concluída. As Nornas falaram. Você vai trair o... Não! Senhor. Está errado! Isso não faz sentido! Odin lutou contra seu destino. É possível! Você vai trair o Sigurd. Merda! Guerreiros de Kiotve. Boa. Ah, não dá pra pegar esse aqui.
Vai voltar jogando o quê? Como assim? Vai voltar jogando o quê? Como assim voltar jogando? Terrível despertar. Ah, aqui ó, salvar, tem como salvar. Salvar. Duas horas e cinco. Próxima live, já tá. Próxima live, mano, acho que eu vou iniciar uma livezinha em 9 horas, 10 horas. 9 horas ou 10 horas vai ter live, tá? Um desses horários. Só ficar atento, mano. Liga a notificação aí do canal. Beleza? Que 9 ou 10 horas vai ter live de Resident Evil 2. Oxi. Quanto sei, acho que deve ser automático, né? É acessível automático isso aqui. Aqui é o salvamento manual, automático. Entendi. Umas 9h10 horas da noite aí vai ter live jogando Resident Evil 2 Remake. Beleza? Mas é isso. Então é isso, rapaziada. Vou encerrar essa live por aqui, beleza? Espera aí.